Olha, você que tem um pet em casa já sabe que eles já fazem parte da família, né? Mas tem condomínio que ainda proíbe a presença de animais. Você moraria num condomínio assim? A Câmara Distrital quer acabar com isso e discute um projeto de lei que impede as assembleias condominiais de proibirem os pets. Eles são da família, né, gente? A rotina da empresária Kátia Góes é a mesma todos os dias. Ela coloca a coleira na Mini, pega o elevador e passeia com a cachorrinha onde mora, em Águas Claras. Hoje a Mini pode brincar tranquila, mas ela já foi expulsa de um condomínio. E lá tinha uma regra nos elevadores, inclusive bem estampado, que poderia ter o cachorro, desde que morador nenhum reclamasse. Se algum morador reclamasse, teria que retirar o animal em 24 horas. 6 meses depois que a Kátia tinha se mudado do prédio, ela foi surpreendida por uma cobrança no valor de R$ 800 por danos morais. A ação foi movida pela antiga vizinha, por causa do barulho feito pela cachorra. Eu acho que foi um abuso, porque provavelmente a vizinha não gostava de cachorro e se prevaleceu dessa regra do condomínio e acabou acontecendo isso. Desde 2019, condomínios não podem proibir moradores de criar animais em apartamentos ou casas. Essa decisão é do Superior Tribunal de Justiça. Segundo os ministros, a proibição só pode acontecer se o animal representar risco à segurança, à higiene, à saúde e ao sossego dos demais moradores do condomínio. Agora, a Câmara Legislativa do DF analisa um projeto de lei para impedir a proibição de animais domésticos em condomínios. Caso seja aprovada, a nova legislação também garante a circulação de pets em áreas comuns, como quadras e elevadores. O projeto de lei 841 de 2019 é de autoria do deputado distrital Daniel Donizete. Segundo o parlamentar, apesar de decisões judiciais garantirem a permanência dos animais nesses espaços, muitos condomínios ainda proíbem bichos de estimação. Não existe nenhuma lei que trate do assunto e muitos condomínios insistem em proibir animais, apesar do STJ já ter decidido que isso viola o direito à propriedade previsto na Constituição Federal. Eu recebo vários relatos de pessoas com problemas para poder manter os pets nos condomínios. Segundo a proposta, a multa pelo descumprimento será de R$ 5.000. Para este especialista em assuntos condominiais, o projeto de lei é mais uma vitória para quem é apaixonado por animais. A justiça já tem entendido que os animais fazem parte das famílias e o que os proprietários desses animais precisam é zelar pela segurança e pelo sossego e a salubridade dos demais moradores. Este advogado e membro da Comissão de Direito Animal de Taguatinga, da seccional do DF da OAB, também acredita que essa é uma grande conquista de donos de animais. Porém, eles precisam ter responsabilidades. O morador tem que ter o cuidado com o cachorro, tem que tratar da higiene do cachorro, da saúde mental do cachorro, para ele não incomodar terceiros. Eu tive a sorte, né, de ter minha mãe, que podia ter ficado com a cachorra, e eu tinha condições financeiras de me mudar em 15 dias. E quem não tem esse suporte ou essa condição, o que que faz com o cachorro? Coloca na rua? Polêmico, né? Você iria para um condomínio que impede o seu cachorro de entrar?